tenho inteligência suficiente para fazer sua aula. Não. Tenho. Como você determinaria o estado fundamental de um sistema quântico sem solução exata? Criando uma função de onda e variando os parâmetros até achar a solução de menor energia. Você sabe integrar x ao quadrado vezes e elevado a menos x sem olhar a resposta? Usaria a técnica de Feynman para diferenciar sobre o sinal integral. Ah, muito bem. Qual é a interpretação correta da mecânica quântica? Já que cada interpretação dá a mesma resposta para cada medida, todas estão corretas. Mas como você acredita na interpretação dos muitos mundos, eu fico com essa. Eu sou inteligente agora? Não. Ah, qual é? Pode ter estudado alguns anos a mais do que eu, mas adivinha só, engenheiros são tão inteligentes quanto físicos. Retire agora o que disse! Não!